Então, pessoal, eu estou aqui. Estou aqui em cima do viaduto, aqui embaixo está o Rio Quilombo. E hoje eu vou soltar esse carrinho aqui, ó. Tem um rolão de barbante. Tem, e quando eu chegar lá embaixo, vai ter mais barbante. Mano, isso aqui é muito satisfatório de fazer. Olha só. Uhul! Chegou. Eu não vou deixar ele encostar lá no rio, porque o rio é poluído, daí vou ter que jogar fora ele, né? Mas olha só, vamos dar uma ondinha pra ele, ó. Mó legal isso. Vou puxar ele aqui de volta. Acho que assim vai mexer, ó. Aí! Desceu pro Rio Quilombo. Acho que foi uma. Essa terceira, né, pai? É a terceira vez que ele desce. Ele tá aqui inteirinho, né? Desceu ali também na mata. Deu ontem, né? Foi ontem que ele foi eliminado. Ele desceu ali do outro lado. Foi mó legal.